Bem, agora que a porta está com o prime seco, vamos proceder com o lixamento do prime aqui da porta. Lixa 320, 400 e 600 no prime e a lixa 1200 nessa região em que a porta não recebeu prime. Vamos lá. Bem, tudo pronto, tudo lixadinho. Agora vamos aplicar a tinta aqui. Essa tinta aqui é poliéster lisa, tá? Vamos cobrir aqui esse prime. Aqui eu vou evitar dar muita tinta. E vamos aplicar dois remão de verniz. Vamos lá. Bem, apliquei aqui já a tinta, agora vamos dar duas demãos de verniz, vamos lá.
Pronto, agora a segunda demão finalizada. Porta que estava detonada aí, não conseguia fechar, envergada para fora, envergada embaixo, toda torta. Pronto, tá aí, ó. Ó, ó, beleza, ó. Tranquilidade aí, entendeu? Tá aí, ó, aberturinha lá. Aquela pontona feia não tem mais, aqui em cima também não tem mais. É isso aí, rapaziada, valeu mesmo aí. Obrigado a todos aí. Peço vocês aí, galera, que comprem o e-book aí. Dá essa moral aí comprando o e-book aí. Entendeu? Para ajudar aqui minha oficina aqui, valeu? Abração a todos aí, tudo de bom, galera.